Vai, gente. Pode vir, pode vir. Quem que é o primeiro? Tá, já vou aí. Calma aí, Edu. Tô pegando uma coisa aqui, ó. Opa, aí. Agora sim. O quê? Tá pegando negócio, cara. Mano, vai rápido. O último, eu tava pegando o último, mano. Meu Deus, a gente vai ficar aqui o dia inteiro, não tô vendo mano, isso. Para, Eduardinho, eu peguei bastante. Por que tá morfado? Mano, porque eu sou assim, é a vida. Não, eu peguei isso aí, Edu. Não é assim, não. Vai, próximo. Tô chegando, calma. Eu nunca tinha gravado um vlog dentro do Nether. Quê? Tô gravando um vlog aqui, você não viu já meu equipamento, meu chapéu de equipamento? Ah, sim, entendi. Cheguei. Tá na hora, mano. Tá, obrigado. O Michael. Valeu. Gente, valeu, aqui são as condições sem porta de trabalho aqui. O Michael pegou? Pegou. As pessoas são forçadas a trabalhar. Pegou só isso, Edu. Elas têm que trabalhar no calor infernal. O que o Alfred tá falando? Mano, tá falando o quê? Quem? Eu tô é meu vlog. Filho, vai logo, taca nossas dá nossas cápsulas, taca. Tá, tô tacando. Ai, mãe, ele jogou. Ele falou eu peguei. Que deveria ir pra ir. Essa vida aqui de escravo. Eu não aguento mais, eu quero voltar. Taca tudo de uma vez, Af. Pode fazer drama? Eu também tenho que pegar esse negócio. É madeira, é ferro, é carvão, é lava. Daqui a pouco ele vai querer que eu pegue um carro pra ele, Afri. Uma casa, uma mulher, uma Cala família. Ô, menino chato. Oi, ai, formiga do demônio. Eu vou lá dar uma lição nele, eu já volto. Não, fica aqui. Afri, taca tudo de uma vez, as cápsulas. Taca tudo? Peraí, calma, vou tacar tudo. Taca tudo. Aí. Você sabe o que é a cápsula, vai rápido. Ufa, mal, mas me errei aqui. Pô, ele tá tacando outra coisa. Nossa, o Afri tá me dando lixo, vai ficar lotado aqui no meu inventário. Isso. Ou quer uma flecha aí, mano? Tá bom, Afri, não precisa mais disso. Você vai ficar aí pegando lava enquanto peguei a gente... Peguei, chorrinho. Você vai ficar aí pegando lava enquanto a gente faz o negócio aqui. Peguei esse couro, mano. Não, vai... Tchau. Edu, não, tô brincando. Toma lava. Vai ficar aí pegando lava, né? Ele não, eu já joguei. Pega você. Pega você. Ó. Sai daí, Afim. Posso voltar? Dá o seu couro de volta aí, ó. Não, você. Não, você fica pegando lava aí, Afim. Ai, Edu, não aguento mais. Lava é legal. Então vem você. Hã? Então vem você. Não, bro. Você fica. Ah, é legal pra mim, né? Pra você não é. Ô, você não gosta? Da lava? Parece era caju o calor. Eu parece, viu? Tá, mas... Tá, vou pegar então mais lava aqui, peraí. Ai, queimei minha pele. Beleza, vamos fazer assim. Galera, tem que ficar colocando lava pro MFE encher por completo. Você coloca, Edu, mano. Eu não tô afim de ficar, não. Eu vou lá. Eu também não sei colocar isso. E o Aron vai atrás do negócio ali, ela vai ali. Bora, mano. Bora, mano. Não. Ali, mano. Vai conhecer duas irmãs ali e o Aron vai lá conversar com elas. Ô, mano. Não faz isso. Vem me ajudar. Você vai ficar sem armadura. Eu não ligo, eu tenho meu morph. Eu vou dar um barra clear morph. Ô louco, ele vai dar barra clear no teu morph. Você para, Edu, mano. Você vem aqui ajudar a fazer esse negócio. Mano, eu vou sacar as minas ali, velho. Elas moram aqui, ó. Que mina? Que mina? O que você tem que fazer agora? Só um pouquinho, Dudu. Tem que trabalhar. Elas moram aqui na vila, mano. As irmãs, Edu. Beleza. Lava chegando! Só vocês. Ah, já, beleza. Eles não querem vir aqui com a gente. Já tem até um plano melhor. Vem aqui, sai desse Nether. Pera, tô pegando mais nada. Sai desse Nether. Ah, tô indo, calma aí. Pera aí. Sai desse... Eu tô indo, tava longe do negócio. Vai rápido! Afri chegando! Afri? Nossa, mano, o cara... Afri chegou! Pronto. Tá, vamos. Vem pra cá. Eu tive um plano melhor. Eu acho que eu sei. Como a gente não precisa ficar pegando lava toda hora do Nether. Ah, vamos. Sabe? Aleluia. Obrigado, Deus. Minhas orações foram... Mas pra fazer isso, eu vou ter que pegar madeira. Ah, vai te lascar. Adiantou nada. Quem colocou aqui em cima? Tá aqui. Mas beleza. Eu acho que a gente pode pegar a energia do sol, entendeu? A gente vai meio que ser o super-homem. Eu não vou lá no sol pegar nada. Não, você não vai no sol, não tem como a gente ir no sol. Senão a gente morre tostado. Como sempre, eu acho incompetente, né? Limpei no sol buscar o negócio. Que burro. Nem falo nada. Eu que vou pegar, não vou pegar no sol, não. Então tá, mas como que vai fazer isso aí, Dudu? Então, eu tô pensando aqui. Edu, você dormiu muito hoje, hein? Eu não dormi, minha voz... O quê? Fala. Não, tô falando sua voz não, tô falando seu bafo. Beleza, galera. Tá. A gente precisa fazer um gerador solar, mas aí que tá o problema, tá de noite. Como que a gente vai pegar energia da noite? Não tem como. É só a gente ir pro Japão, cava pra baixo. Isso aí, verdade. Aqui, cadê? Eu tenho uma pá aqui, Edu, eu vou cavar pra ir pra lá pro Japão. Aí, Edu, isso aí mesmo. Tá. Vai cavando, Afri.
Beleza. A cavando também, Aroa. Fica cavando. Tá, eu vou começar a fazer então. Eu vou fazer então primeiro o gerador solar, que no caso é o gerador simples solar, né? Pra isso eu vou precisar de quê? Eu vou precisar de alguns carvões, aquele negócio lá, daquele coal, né? Dunst. E vou precisar de vidro também. Então, Michael, eu não sei se você tem vidro aqui no baú. Se não tiver, você vai ter que resgatar a areia pra gente. Nossa, de onde ele está já? Mano, deixa eles lá, eles estão indo pro núcleo do negócio. Edu, tem um negócio preto e branco aqui em cinza. Eu acho que não é o Japão esse negócio. Edu, vou descer lá, Edu? Não, não, pega areia, Michael. Já desci, velho. Michael, eu tô sozinho. Edu, eu cheguei num lugar aqui, mas eu acho que não é o Japão, não. Mano, você... Chegou aonde? Você tem noção que você vai... Ah, esquece. Eita, cheguei num negócio preto aqui. Eu mesmo vou trabalhar sozinho hoje, gente. Edu, já tô descendo aqui, eu vou trabalhar sozinho nesse cocô. Edu, tô vendo umas buzinas, mano. O que que tem aqui? Por quê? Eu pensei que o Japão era mais legal. Pensei que era, sei lá, que nem Velozes e Furiosos. Mano, eu estou ficando bolado com vocês. Vocês estão me deixando sozinho aqui. Eu tô voltando, não quero ir pra esse pro Japão, não. Fazendo coisas sozinhos aqui. Não tô gostando disso. Eu tô voltando! Já entendi! Então para de falar que tá sozinho, cara. Tá bom. Mano, vocês fizeram cápsulas erradas. Tá tudo trocado aqui. Meu Deus do céu. Como assim, cápsulas erradas? Ah, uns fez cápsula que dá pra recarregar de novo, outros fez as cápsulas que não dá pra recarregar de novo. Vocês são os... Falou, Michael. Vocês são os incompetentes. Falou, trouxa. Não, sai. Vai, beleza. Aqui, ó. Vamos lá, eu vou... Minhas cápsulas foi a lava-céu. Eita, Edu, tá tapado aqui meu teto. Ah, tá de tapado. Nossa, a cápsula foi a lava-céu, depois você coloca lava. Não tá entregando, você pegou só a céu. Tem que ser a universal céu. Ah, eu não sabia. Meu Deus do céu. Mas beleza. Eu peguei a certa, né, porque eu sou mais competente. Eu perguntei pro Mike, ele falou que era aquela mesmo. Eu sou mais competente. Ah, mas não tinha o craft marcado, você foi procurar na internet o craft? Foi, ué, vocês não avisaram nada, vocês desafrem, faz isso. Eu peguei e fui procurar, ué. Meu Deus do céu. Competência tá. Level 17. Eu estou fazendo os negócios agora. Ó, eu preciso do quê? Eu preciso de cabinho de Cooper. Não sei se tem no baú aí. Vê se tem no baú. Preciso do quê? Cabo de Cooper. Se não tiver, vocês fazem. Ô, você tem que aprender a fazer. Cabo daquele povo que sai correndo, tá ligado? Pra fazer exercício físico. Ele tá te zoando. Vai deixar, mano? Eu não tô zoando vocês, eu tô zoando o cabo. Sem graça, cara aí, né, Aron? É? Idiota. O que tá acontecendo hoje? É que vocês estão meio. Vocês estão meio lerdo hoje. É, todo mundo parece que dormiu, tá todo mundo com bafo. Não. É. Ô, lerdo. É, por que coisa. Que não toma banho e tem bafo que é você? Nossa! Ó, do banho até confirma, agora do bafo. Nossa! Pior que mesmo, ontem ele tava com bafo, né, Maiquinho? Tava com bafo, tava, mano. Ontem, gente, ontem ele tava com bafo. Eu falei até no carro ainda. Meu Deus, bafão! Mas eu tinha escovado os dentes, porque eu tinha acabado de acordar. E você tem que escovar os dentes pelo menos... Bafão! Mas faltou passar aí o enxaguante bucal. Bafão! Ele é nojento. Credo. Vai te catar, Maicon. Ficou tímido agora. Ficou tímido. Mas beleza. Eu tô aqui perdendo já os negócios. Eu preciso de Cooper. Ah, já tinha... Meu Deus. Cooper, Edu, vamos lá, corre para ficar magrinho. Tinha vidro aqui, meu Deus. Eu preciso agora de ferro. É outro tipo de Cooper. Ferro. É Copper. Copper, então. Fala assim, ó. Copper pra você, entendeu? Cooper. Entendi. Ele é criança, Edu. Você tem que falar certinho pra ele. É esse aqui, Dudu? Cadê? Você tem que falar aqui. Cobre, Edu. O nome disso é cobre. Não, é Cooper. Tá escrito Cooper aqui. Aqui? É cobre. Aqui, isso mesmo. Eu não sou inglês, eu sou português. Então tá bom. Hã? Vai lá, Portugal. Eu não sou inglês, eu sou português. Tá, vai pra Portugal então. Não, mas eu sou do Brasil. Não, você falou que você é português. Aí... Então, eu não sou inglês? Não, você tá confundindo as coisas, meu filho. Ai, meu Deus, aí você vai dizer que também é inglês, eu sou da Inglaterra, se eu for inglês. Mano, você tem que ser tudo, entendeu? É isso que tá o negócio. Ah, eu buguei. Você falou, eu sou português, então você é de Portugal. Entendeu? Você falou, sou português. Você falou que você fala português. Eu falo português. Ah, agora sim. Mas qualquer um fala português. Não. É sim, é só de falar português, Ah, fala isso pros gringos. Eu também falo inglês aqui, ó. Inglês. Falo isso chinês, ó. Chinês. Meu Deus. Espanhol. Nossa, tá me dando sono esse afro, falando sério, mano. Eu fiz uma... Esse afro tá me dando sono, cara. Tá, eu... Já fiz uma boa atuação hoje. Matei ele. Pronto, boa. Eu vou fazer então alguns cabinhos aqui, né? Eu preciso de borracha, gente. Alguém replantou as árvores? Uhum. Eu, né? Óbvio.
Certeza? Plantou tudo mesmo? Certeza. Vem cá que você vai ver aqui o tamanho da nossa plantação, ó. Tá, então eu vou fazer já um negocinho aqui pra gente pegar borracha, que a gente vai precisar também de borracha. Peraí, deixa eu ver aqui, cadê? Edu, tô em cima do muro atrás da sua bunda, só que bem longe. Como é que é? Tipo, atrás de você, se eu olhar pra trás, eu tô em cima do muro. Ah, entendeu? Tá, entendi. Tô indo aí. Vamos ver se tem borracha, hein? Se não tiver borracha, essa árvore, foi você que não plantou errado. Eu plantei certo aí, ó. Eita. Caraca, você é forte, hein? Mano, eu sou, né? Cadê? Aí. Boa, matou. Aí, ó, quanto negócio aí eu plantei. É o pior que ele plantou mesmo. Bom trabalho, filho. Borracha. Plantei tudo ontem, ó, quando vocês disseram que eu não tava fazendo nada, porque eu não tava igual junto com vocês, entendeu? Ah, quando você tava com bafo, né? Entendi. Galera, você não tá ligado, é, você acha que a gente tá brincando, mas prêmio. É verdade. Ele tá com um bafão, velho. Né? Nossa senhora. Ela tava monstro ontem. É, você fala que você tava sentindo bafão, mas você era motorista, não tinha nem como você sentir. Disseram pra mim. Pessoas que estavam do seu lado. Ah, você quer dizer que você é uma pessoa influenciável pras outras pessoas agora? Na verdade, eu confio neles mesmo. Bafão, fedorento. Nossa. Não, vocês estão falando asneira já. Pegue a bosta da borracha e acabou. Bosta essa sua boca fedorenta. Deixa minha boca fedorenta, eu não escovo o dente porque isso dá na tua. Por isso que as meninas não te beijam. Isso mesmo, Maikinho. Eu sou o Michael das mulheres. Nossa, você sabe, tá, né? Zoando, Maikinho. Tá zoando você. Meu Deus do céu. Tá te zoando, Maikinho. Você vai deixar. Mas ele sabe que eu sou, você vai deixar ele te zoar. Não, Michael. É simples. É simples, Maikinho. Maikinho, volta lá pro Nether que lá é seu lugar. Edu, tá acontecendo alguma coisa. O que tá acontecendo? Gui. Apareceu Java TM plataforma EC binária e parou de funcionar. Eita, você caiu. Legal, não precisa voltar não. Aleluia. Ah, tá chovendo, agora tô com frio, gente. Eu falei agora que era pra mandar ele pro inferno, Deus fez meu pedido. Tá. O boca imundo aí tá sem graça hoje. Tô subindo. Eu tô subindo também, que tô com frio. Eu preciso me aquecer. O aromante esquenta. Que esquenta? Que? Vocês estão percebendo que tá ficando de noite, tá chovendo. Não vai ter sol nunca pra gente carregar nossa armadura. Aí a hora que a gente terminar não vai ter sol. Simplesmente isso. Eu tô falando, a gente tem que ir pro Japão. Ah, não, mas não, Japão não. O Japão é ruim. É, lá tá escuro, deixa quieto. É. Quem que gosta de ir pro Japão? Eu acho massa o Japão. Por quê? Eu que tenho vontade de ir lá. Eu não sei, cara, tem muita vontade de ir pro Japão. Não é por causa de Bucky de anime. Não é por causa de Bucky, tipo, de anime. Mas lá só é legal nos filmes, no Minecraft é muito ruim. Eu fui lá hoje, vocês não viram? Foi lá? O que você achou lá? Tudo preto e não dá pra quebrar mais o chão lá. Ah, entendi. Foi na Bad Rock. Você não foi no Japão, filho. A Bedrock é protegida entre o mundo do Minecraft e o mundo do Japão. Meu Deus, eu tô falando que fui pro Japão, quando você cava pra baixo, o Japão é do outro lado do mundo. Você vai parar lá no Japão. Eu parei lá no Japão. Meu Deus, eu vou ter embora aqui. Sai. Você tá muito cocô pro meu gosto. Tá, mas o que nós vamos fazer, Dudu? Vou ter que terminar de fazer esse crash aqui. Meu Deus. Tá, pra quê? Não tem nem sol. Tem sol ali sim, ó. Tá chovendo, mas tem sol, fi. Maicon, vai lá no sol, vai. Tá nascendo sol. Tá. Você acha que você manda aqui, ô fedorento? Qual vai ser o nome dele, Edu? Mano, vocês param de brigar. Edu, qual vai ser o nome dele? Quem? Você já roubou o nosso mantinho. Agora quer fazer o que mais? Não, eu tô falando do sol. Você não vai. Ele não tá nascendo? Você não vai botar outro nome nele? Tem que batizar ele. Meu Deus. Onde tem redstone aqui? Eu vou esquecer desse árvore por um segundo e fazer o meu crash. Vou chamar ele de Pedrinho. Finge que ele não existe, Edu. Energia do Pedrinho. Tá difícil, fingir, gente. Vocês me ajudam. Viu, Edu? Não. Vamos chamar ele de Pedrinho? Não dá. Energia do Pedrinho. Meu Deus do céu, o Afro no cala a boca. Mas ele vai nascer agora, ele precisa de um nome de batismo. Mano, tá, cala a boca, Afro. Por favor, obrigado. Mano. Obrigado. Gente, eu dei respawn, consigo falar ainda. Oh, mas que droga. Eu tô ficando tenso já. Ah, oi, Edu, mano. Vamos fazer uma votação aí do Bani Waf, mano. Vamos. Eu voto sim. Eu voto não. Eu voto em sim também. Tô pensando nesse caso, hein? Voto de Minerva, Dudu. Você que tô vai decidir. Tô pensando nesse caso. Voto de quê? De Minerva? O que é isso? É uma planta? Não, é a menina lá do Harry Potter. Ó, né? Edu, ó como ele vai, ó. Eu preciso de uma bateria agora. Ferrou. Vai demorar mais ainda. Alguém tem bateria aí? Bateria pronta. Tem um bicho aqui. Alguém mata esse bicho, deixando escuro. Eu tenho madeira, Edu. Vou lá pegar ele. Cadê esse bicho aqui? Cadê esse safado? Mata ele. Danado. Aqui, Edu. Toma aqui minha bateria.
Que bateria? Só que ela tá descarregada. Mas é essa mesmo que tem que fazer. Mas ela tá descarregada. Tá, calma. Então, deixa eu fazer aqui então. Aqui. Preciso mais uns irons. Irons! Cadê você, menino? Aqui, ó. Pronto. Aqui, tem um iron aqui. Caramba. Ele tá desassado. Não. Esse iron não. Pronto. Aí a gente já vai poder fazer o nosso primeiro gerador solar. Aí, eu... Não, gerador do Pedrinho. Quê? Não. Você não falou que ele tava nascendo? Quando uma coisa aqui, nasce, cara, você tem que botar o nome dela. Tô até dormindo com esse afro. Então o nome dele vai ser Pedrinho. A mesma doença que deu em você, deu em mim agora. Mano, tô dando sono, velho. De tanta merda que esse moleque fala, velho. Ah, meu Deus. Não tô aguentando mais o que tá falar. Gente, alguém manda ele calar a boca, por favor. Eu tô calado. Agora fica não. Fica quieto. Pronto. Vamos ficar matando ele, Aruan. Gente, que interessante, né? Chove e a tocha não apaga. Meu Deus do céu. Aqui, não, não vou ver nada, não vou ver nada. Ah! Que isso? Para de falar. Tá, galera, eu consegui fazer o nosso gerador solar já. Só que aqui tá um negócio. Esse gerador solar aqui, ele só pega energia. Gerador do Pedrinho. Ele só pega... Cala a boca. Ele só pega energia do sol. A gente precisa fazer um advance pra ele pegar energia e carregar a nossa armadura, entendeu? Por completo. Então eu vou fazer assim. Eu vou ter que tentar fazer rapidinho aqui. É meio complicado, mas eu vou tentar fazer. Mas com o sol já não dá? Só com o sol já não dá? Não dá. Não dá. Eu vou ter que pegar esse gerador. Só que tá, tem muito craft aqui pra fazer com ele. E tem que ter iridium. Ai, meu Deus, a gente não vai fazer nunca. Eu tenho iridium. Como você tem iridium? Você tem tudo. Eu craftei. Ou, craftei... Não, eu peguei do chão. Como assim você pegou do chão? É um minério, não é velho? Não. Ah, então eu não tenho, não. Meu Deus. Meu Deus. Ah, eu tenho urânio. Meu Deus do céu. Fica na boca, pelo amor de Deus. Gente, vamos deixar ele dormir na próxima vez. Vamos deixar ele dormir. Nossa, bora. Pelo amor de Deus. Pai, eu tenho minério disso lá mesmo na casa. Ele só acha em dungeon. Então, eu acho que eu tenho algum deles. Deixa eu ver quantos que precisa. Eu acho que deve ser. Mano, ele é muito raro. Como que você tem é urânio, Michael, que nem eu. Ele é muito raro, ele é muito raro. É uma bolinha, é o iridium. É o iridium. Iridium. Ele usa pra fazer quanto? Ele é muito raro, ele só usa em dungeon. Nem vale a pena gastar. Se tiver uns três, só pode. Só não tem, né? A gente vai ter que. Tem titânio, termite, urânio. Não, é iri. Tá vendo? Eu falei era. É iridium, né? Iridium. Meu Deus, a gente vai ter que fazer o quê então? Procurar numa dungeon, procurar em alguma dungeon, em esse iridium, e fazer a armadura pra gente. Depois, assim, carregar nossa armadura, carregar a espada, que eu já fiz a espada, também tá tudo guardadinho aqui, ó, no baú, deixa eu mexer. E depois eu tenho uma ideia melhor. Fala, Fri. A gente faz uma escada, vai lá até o Pedrinho e busca energia dele lá. Nossa, mano. Pedrinho, vou matar ele, peraí. Mano, ô Edu, velho, sério. Tá tenso, mano. Tá tenso. Tá difícil, Edu, manter relação. Ai, para! Edu, tá difícil manter relação, Edu, com esse menino aí. O que foi que eu falei de errado? Nada, super normal, a gente lá no sol, pegar energia. Meu Deus. Mas beleza. Vai lá, Afri, vai lá. É nova missão pra você. Não, só a nova missão, Afri. Afri, eu quero que você corra. Eu quero que você corra em busca de iridium. Muitos iridiums. Não, deixa eu ir no Pedrinho. Não, no Pedrinho você vai morrer. Vai pro sol. O Michael mandou ir lá, não, eu vou lá. Não, se tiver iridium lá no Pedrinho. Não, tem iridium no Pedrinho. Afri, faz o que eu tô falando. Corre. Aí você tá me confundindo. Fica quieto. Fica quieto, só escuta eu. Corre em direção ali, ó, e procura iridium. Até você encontrar. Enquanto você não encontrar. É pra eu voltar quando tiver com três. Com três ou dois. Enquanto você não encontrar o iridium, você não volta. Tchau. Beleza? Afri, não, deixa ele. Deixa eu dar uns negócios pra sua missão. Vem cá, Afri. Não, tô indo embora. Você precisa da minha missão. Eu sou um agente. Vai lá. Pô, agora ó, vai reto aí, Afri. Tipo, só para quando você. Só para quando você encontrar iridium. Vai. Vai lá, menino. Você caiu no buraco. Ele é muito burro. Calma, relaxa. Quando você encontrar iridium, você volta. Gente, eu tenho que voltar. Tô com fome. Não, vai pra lá. Busca. Fome psicológico. Foi na sua aventura. Vai. Pode ir. Vai. Gente, porque eu não consigo correr. Vai. Procura iridium. Quando você encontrar iridium, você volta. Ó, vai reto aí, mano. Quando você encontrar iridium, Afri, encontrar, sei lá, tipo... 64 iridium, você volta, Afri. Enquanto isso, galera, a gente vai carregando as armaduras aqui, porque a gente não precisa necessariamente do sol. O sol só vai ajudar a gente depois. Só que aí que tá, é muita energia de lava que a gente vai utilizar aqui nesse negócio. Então, a gente vai ter que ficar utilizando energia. Edu, aconteceu um problema. Iridium. Não. Iridium. Eu morri, eu tô em casa. 64 iridium. Foco, Afri, foco. Eu posso morfar? Foco. Iridium. Tá,
Tá, eu morri. Mano, vai, volta de novo, você consegue, vai. Mano, o cara entra. Vai. Você consegue. Tá, vou voltar. Vou desmorfar. Enquanto aqui, isso, vou ficar mais a gente vai carregando espada, as armaduras, galera. A gente vai carregando as armaduras normais, entendeu? Enquanto ele vai lá procurar o Iridium. Se ele encontrar o Iridium, a gente faz o gerador solar. Se não, a gente não faz o gerador solar, a gente fica todo mundo bem, entendeu? É, o gerador solar vai funcionar pra quê, então? É, eu tenho alguns cabinhos aqui de Cooper, deixa eu ver. Tem alguns cabinhos de Cooper, cadê cabinho de Cooper? Aqui, ó, cabinho de Cooper. E eu vou deixar o gerador solar aqui em cima. Então, sempre que a gente precisar de energia, entendeu? Vai ter o gerador solar também mandando energia, não vai ser só de lava. Então, quando tiver de dia, também vai ter energia normalmente, beleza? Deixa eu só fazer aqui, calma aí. Edu, podia ter o gerador da lua, ia ser legal. Não, sim. Da lua? Gerador luar. Mano, gerador. Como lunar! Foco! Foco na missão. Beleza. Tô vendo ver a jaulinha aqui, Edu. Tá. O mantinho tá aí? Não, eu tava construindo jaulinhas novas porque não vai poder ter mais. Ó, a gente já tem uns bichos aqui já. Uns bichos naturais. Edu, você não sabe o que eu achei. Volta, Iridium. Volta. Sem conversar. Não, você não está aqui. Iridium. Vai. Enquanto isso, a gente vai carregando então, galera. A gente vai carregando nossos itens aqui. Lindo, maravilhosamente lindos. E daqui a pouco a gente vai ter tudo que a gente precisa pra fazer os nossos nano e nosso tudo. Ó, já tô com uma bota carregável, vou colocar a calça e assim a gente vai indo e vamos tentar enfrentar o The King assim mesmo. Ó, a energia vai muito rápido. Vamos lá? Todo mundo carregando? Bora. Não, só vocês. Não, eu não. Iridium, Afri, tchau. Vai lá procurar.